Bom, então, primeiramente, vamos entender aqui que a casca da árvore, por definição, é a parte da árvore que fica logo junto ao câmbio vascular, né? Caso você não saiba, todo o tronco da árvore ele tem ali a parte mais central, que é a parte mais lenhosa, né? Composto ali pelo cerne e alburno. E aí tem a casca da árvore, só que entre a parte lenhosa e a casca tem uma parte de transporte de seiva, que é o câmbio vascular, né? Então, a partir do câmbio que você tem ali, do câmbio para fora, digamos assim, é a casca da árvore, tá? E existem várias espécies florestais envolvidas aí nos inventários. Algumas espécies possuem casca mais grossa, outras possuem casca mais fina. Algumas espécies possuem casca mais macia, que pode ser penetrada facilmente por aparelhos de medição. Outras espécies têm casca mais dura, então nesses casos vai ser o caso de utilizar algum objeto cortante para verificar ali a espessura da casca, né? Algumas espécies têm a casca que se solta muito fácil, outras espécies têm a casca que não se solta da árvore, então ela fica ali, vai estar ali presente no inventário o tempo todo. Então tudo isso vai influenciar na forma como que você faz a medição da espessura de casca. Isso também vai influenciar nos valores de circunferência, diâmetro e outros parâmetros que eu ainda vou explicar aqui nesse vídeo. Isso vai influenciar em qual que é o aparelho de medição que você vai utilizar, no método. Isso vai influenciar nos resultados que você pretende alcançar no objetivo final do seu trabalho, tá? Então tudo isso é muito importante para que você saiba que a casca ela tem influência direta nos resultados do seu inventário. Normalmente, a medição de casca ela é como que um fator, digamos, secundário em relação ao volume da árvore e também em relação ao peso, né? Normalmente é algo secundário, mas dependendo dos objetivos do seu trabalho, a casca ela vai ter influência direta nos resultados, porque as árvores que tiverem casca mais grossa, isso vai influenciar no cálculo de volume, dependendo do objetivo do seu trabalho. Se você tiver que também aferir sobre a questão do peso da árvore, isso também vai ser influar isso pode também ser influenciado pela casca da árvore, tá? Então é muito importante você saber de que forma a casca da árvore influencia nos seus resultados. Sendo assim, ter todos esses conhecimentos, saber tudo isso vai te ajudar a diferenciar os diversos tipos de volume que você pode ter no seu inventário florestal, os diversos tipos de peso que pode ter no seu inventário florestal, vai te ajudar a ter um conhecimento mais amplo sobre quais espécies vão influenciar no tocante à casca no seu inventário florestal e como que você pode lidar com tudo isso. Isso também vai te ajudar a ter relatórios mais precisos de inventário florestal para fazer projetos de licenciamento ambiental, seja eles quais forem, de forma mais ampla, mais precisa. De forma que os seus resultados vão ser potencializados, você vai ter muito mais garantia de resultado, você vai ter muito mais embasamento para responder possíveis questionamentos, você vai passar a ter mais autoridade no assunto e, de forma geral, você vai ter mais confiança, segurança e autoridade para lidar aí com seus trabalhos no setor florestal e ambiental. Você vai ser um profissional florestal de sucesso. Além disso, olha só como que a presença da casca da árvore pode ser um fator muito importante para você compor aí os seus laudos técnicos e relatórios, tá? Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês agora, tá? Essa foto aqui que vocês estão vendo, é de uma teca, né? Essa árvore aqui que vocês estão vendo, ela já está num lugar onde teve aqui uma ocorrência de fogo. A gente percebe aqui que no solo a matéria orgânica já está toda queimada. Ali no fundo tá uma estrada, né? Então ali não pegou fogo porque não tinha o que se queimar. Mas aqui a gente percebe aqui uma árvore aqui na lateral já queimada. Essa árvore que a gente está vendo foi um local onde teve uma ocorrência de fogo e eu fui lá fazer um laudo pós-fogo nessa área. Então, quando a gente olha aqui o aspecto externo da árvore, ela aparentemente está toda queimada. Só que, como a teca ela é uma espécie que possui uma casca mais grossa e, digamos, um pouco mais suberosa, né? Então a casca promoveu aqui como que uma proteção externa, né, à ocorrência de fogo, tá? Então, por mais que a árvore ela já esteja toda queimada por fora, mas por dentro a parte lenhosa continua, digamos que aqui num primeiro momento ela continua praticamente intacta, né? Vou até passar por uma foto aqui do lado, ó. Aqui foi um outro tronco que a gente derrubou, a região toda queimada. E eu até dei um zoom aqui na época, ó, para a gente perceber que
Vocês percebam que aqui, ó, a espessura da casca da teca promoveu ali uma proteção contra o fogo, né? É claro que nesse laudo a gente pode verificar também que assim as árvores elas permaneceram vivas, mas é claro que isso gerou toda uma condição de estresse. Essa região ela passou depois por um momento ali de ataque de pragas, né? Mas foi uma situação posterior. De qualquer maneira, se não fosse a casca grossa da teca, com certeza todas essas árvores já teriam morrido, né? Se fosse, por exemplo, uma ocorrência de fogo em plantio de eucalipto, o eucalipto, de maneira geral, ele tem uma casca bem mais fina, ele não tem a casca do eucalipto, ela não é dessa espessura aqui como vocês estão vendo. Então, normalmente, nas vezes que eu já pude acompanhar situações de ocorrência de fogo em plantio de eucalipto, o eucalipto ele já morre já na ocorrência direta do fogo. Já a teca, nessa situação aqui, muitas árvores sobreviveram. Teve árvores que sobreviveram mais com condições de estresse, né? Mas toda essa resistência ao fogo foi promovida pela casca da árvore. Então, analisando também aqui a questão da casca da árvore, isso também é um parâmetro muito importante para você avaliar nessa questão aí de resistência ao fogo, ao ataque de pragas, doenças e coisas desse tipo.